Bom dia pessoal, beleza? O vídeo de hoje a gente vai mostrar aqui uma instalação, aliás, duas instalações nesse quarto, esse aparelho dual inverter quente e frio 9000 BTUs e na sala, né? A sala tá ali, porém a gente vai passar com a tubulação pelo quarto de lá para uma máquina 18.000 BTUs dual inverter. E aqui uma situação que é um cliente que é uma indicação, já é a família, já é a terceira pessoa da família que chama a gente através do primeiro trabalho que a gente fez. O primeiro trabalho foi feito na casa do filho, instalado uma multi-split penta com uma evaporadora de 18 mil, uma de 9 e uma de 12, tá? No caso aí todas cassete uma via. Ficou lindo, lindo, lindo. E aqui é uma situação que a gente requer um acabamento, né, diferenciado, porque é um quarto, não tem infra, né? Então a gente vai ter que pôr a máquina aqui em cima dessa porta, é bem pequena aqui o quarto. Quarto pequenininho, tá vendo? Então não tem parede disponível, isso aqui é guarda-roupa, ali já está a porta. De frente aqui tá, tem esse outro armário, aqui a TV. Né? Então a gente só tem esse pedaço de parede aqui para sair para fora. Então a gente vai colocar a máquina aqui e sair por dentro do banheiro para ligar lá para fora. Tudo com acabamento da Control Box, a canaletinha top de linha. Vocês vão acompanhando aí. Então, tá falando, fizemos para o filho, o filho passou para o pai. Uma papelaria real. A gente fez instalação de três equipamentos teto inverter LG, tá? Lá, três de 48 mil BTUs, ficou top. E agora, no caso, para a tia dele, né? Irmã do pai dele, aqui essas máquinas. Então, serviço bem feito, é serviço indicado, é serviço garantido. Então, pessoal, vocês viram aí, né? A gente fez o furo, é um drywall, esqueci de comentar antes, tá? Do lado de dentro é o banheiro, tem um revestimento. E há necessidade de todo um planejamento para você fazer essa furação. Tá? Não basta ir furando, não. Eu poderia sair errado, sair dentro do forro, no meio do forro, acertar a moldura. Tudo isso você tem que prestar atenção antes, medir. Tá? Então, eu medi aqui a altura que eu tinha disponível, livre, né? Através, pelo portal, eu peguei a referência e fui de lá. E fiz a furação baseada nisso, considerando também o grau de inclinação do furo. Ao sair para cá com a canaleta, tem que levar em queda, que o dreno vai junto. Só que, presta atenção que aqui é um prédio, casa, né, também tem viga. Então a viga morre na janela. Né? Pelo outro banheiro dá para ver que tem um dente até. Então analise bem a obra, a casa, né, o imóvel, porque você não pode sair furando viga. Então eu posso furar nesse espacinho entre o dente da janela aqui, ó, e para baixo, né, aliás. Então meu furo vai estar em cima dessa risca do revestimento aqui, tá? Do azulejo, né, do revestimento aí. Então vou furar aqui, tá? Em cima da risca. Eu vou jogar isso com uma certa queda para lá. Pouquinha coisa, chegar aqui eu vou curvar para baixo, né, e sair para fora. Tá? Então esse é um planejamento. Vou fazer um furo guia, né, para ter certeza de que realmente não tem concreto ali. Beleza? Que pode não vai ter viga, mas pode ter um pilar. Feito o furo guia, tá? Uma das maneiras de você saber se é concreto é através da cor, né? Coloração de tijolo, tranquilo. E antes de eu terminar o furo guia, eu tiro do martelete e coloco só no modo furadeira, quando eu vejo que está quase terminando a espessura da parede, para não arrombar, né? Fazer um buraco enorme do outro lado, tá? Assim você consegue fazer um furinho e estragar o menos possível lá fora. De forma que a própria serra-copo corte o necessário. E não deixe aquelas abas trincadas, né, ao redor do acabamento da canaleta. Pronto, furo, passo feito. Furo feito, canaleta colocada. A gente fez aquela curva ali com a mola, né, deixou, a gente passou esponjoso. Esse pedacinho aqui com a mola. Saindo de cá. Fazer a mesma coisa que o de um quarto, só que um quarto não precisa de mola, não. Aí, ó, linha passada, na posição. O dreno sempre por baixo, tá vendo? PP aqui, um PPzinho branco, show de bola, da Samatec. O pessoal tá de parabéns com os produtos lá, viu? E aqui dentro, falta só uma massinha que a gente dá de acabamento ali, ó. A gente fez esse arremate aqui, porque não tinha espaço para pôr duas curvas, senão ia ficar muito alongado. E aqui, dentro do banheiro, ficou bem disfarçadinho. Vamos seguir o jogo.
mostrar mais já já. E aqui outro desafio, né, Hernan? Um desafio brabo. Brabo, né? A É, intenção ué. nossa era passar dentro do armário, na parte de cima, né? Encostado ali no apoio interno. Entendeu? Ia sair aqui dentro desse, cair ali e tal. Mas tem uma viga aqui, ó. Tá vendo? Tinha que pôr embaixo. Então não vou ter que passar com a canaleta por baixo ali. Furar o armário. Mesma coisa, furar, só que furar por baixo. Vai dar certo, mas vai dar trabalho. Não Depois você já vai ver o final. é não? Finalmente é que interessa, né? E ó, cadê a sujeira, né? Não tem. Porcão, Sem sujeira. você rotou no vídeo aqui, velho. Cara Tá safado. poliu. Aí, gente, aspiradorzinho de pó comendo solto. Não pode fazer bagunça não. Tudo coberto. 100%. Isso aí. Aê, garota! Ó. Feito pra isso. Perfeito. Santa canaleta! Canaletinha pronta. Sai da linha por baixo aqui, que nem vocês viram. Passa ali dentro do armário. Tem uma quedinha pra cá, ó. Vai ali. Falta só dar a massinha aqui. Passa pra cá. Tudo com a control box. Vem pra cá. Tá vendo? E vai lá fora. Eita, quase. Difícil, mas fica bom. É que ficou? O outro quarto vocês já viram. E agora finalizado com a massinha, né? Que a gente aplica uma massinha para fechar os cantinhos, ó. Fica bem mais acabado. Beleza? Control Box é maravilha.